uma das linhas mais belas Deluxe by Avante. Vamos falar sobre isso? A coleção Aramis é uma das minhas favoritas dentre os produtos Deluxe by Avante. Gente, olha quanta personalidade e beleza nas linhas deste produto. Disponível nos modelos de coluna ou mesa, seu design minimalista e único promete arrancar suspiros dos seus convidados. A família conta com 3 opções de cores: preto fosco, branco fosco ou cinza fendi. E todas contam com entrada USB para você carregar seus gadgets favoritos. Legal, né? Um diferencial muito bacana da coluna Aramis é que ela possui uma pequena prateleira em sua base, ideal para colocar um celular, despertador, planta ou o que você precisar. Sua base é E27 e indicamos o uso de lâmpadas da linha retrô, como esta aqui. Ela casará perfeitamente com a proposta das luminárias e irá ajudar a tornar seu ambiente ainda mais belo. Vamos dar uma olhada em alguns ambientes para você se inspirar? Dormitórios, home offices. O importante é que ela irá trazer muita personalidade ao seu ambiente. Você também se apaixonou pela linha Aramis? Aposto que já até pensou num cantinho especial onde instalar, não é mesmo? Você é arquiteto e gostou dos nossos produtos? Acesse agora a Casoca, a maior plataforma brasileira de blocos 3D para os seus projetos. Faça o download deste e de outros produtos Avante. Você ainda pode utilizar a Warehouse 3D SketchUp. 100% da nossa linha está lá, pronta para o seu projeto ficar ainda mais completo. E aí, gostou? Compre agora mesmo nas melhores lojas físicas e online de todo o Brasil.